O Eterno, no relato da sua criação, fez questão de mencionar que em seis dias ele criou todas as coisas que existem. Mas o sétimo dia, para dar exemplo, ele abençoou e santificou, para que toda a sua criação possa, neste dia, no Shabat, descansar de todas as suas obras. Outra vez, quando ele outorgou a sua Torá, entregou a sua Torá, as suas instruções, para o seu povo ele escreveu com a sua mão ZAHOR ET YONHA LE lembra-te do dia de Shabat para santificá-lo estamos nessa tarde finalizando mais uma porção que o Eterno na sua imensa sabedoria nos presenteou que eu possa trazer para vocês mais algum ensinamento que seja colocada em prática no seu dia a dia e desejo a todo o povo da Teixeira que está espalhado sobre os quatro cantos da terra um Shabbat Shalom que nós possamos finalizar esse estudo com tanto amor que nós temos pelo nosso criador e que essa semana seja cheia e repleta das suas bênçãos das quais ele não poupa aos seus servos. Vamos finalizar essa maravilha de Shiur de estudo. Falando dessa história tão emocionante que ao longo das gerações né, vem cantando eh, todas as pessoas que se dispõem a ouvi-la, se dispõem a, a meditar sobre esse momento tão impactante na vida dessa família, porque a escritura em si é a história de uma família, e essa história está sendo escrita até os dias de hoje. O que mais encanta na escritura é que nós podemos fazer parte desta família. É um convite que o eterno faz para que possamos fazer parte da do povo que ele escolheu dentre as nações da terra para serem os guardiões da sua palavra. E nós possamos literalmente guardar as palavras da aliança do eterno em nosso coração. Então, abra aí a sua escritura. Abra também o seu coração para poder receber essa palavra e guardá-la e que nós possamos desfrutar aí destes momentos é, finais dessa porção, né? E esperar com grande alegria a próxima porção. Essa ilustração aí mostra os... uma mulher, né, tentando tocar na orla na veste de um certo homem. Que há dois mil anos atrás veio aqui a esta terra e ensinou como praticar o amor em sua plenitude. Não com hipocrisia, né? não da forma que nós conhecemos um amor é... apenas, como é que eu posso dizer? Até espiritual. Né? Um amor, como eles dizem, um amor espiritual, um amor em que é como se fosse um alimento. Vamos exemplificar aqui um algodão doce, que é docinho, mas não sacia a fome. O amor da Torá é aquele feijão com arroz que vai trazer todos os nutrientes para a gente poder ter uma jornada é, realmente com plenitude, com disposição e que vai trazer resultados. Ela não é, não é um amor de algodão doce. E nós possamos ter essa mesma simbologia dessa, dessa ilustração de nos colocarmos aos pés da dos ensinamentos do nosso mestre, nos colocarmos aos pés com reverência à sua sabedoria que ele extraiu a plenitude de, dos ensinamentos do eterno, que nós possamos entender quem somos nós nessa história e qual é a nossa função qual é o nosso papel? Sempre em humildade. Aprender aos pés do Mestre é demonstrar humildade. Pois quando nós nos colocamos em humildade, o Eterno habita nas nossas vidas. Ele estará conosco. Ele estará entre nós. Nós vamos receber a. As instruções do Eterno em nossos corações, e a partir disso teremos uma novidade no nosso movimento, uma novidade de vida. E estamos aí na 11 porção da Torá, a porção Vai Gaste, aproximou-se, né? e eu escolhi como tema: né? Erudá guiará, guiará o caminho, ou seja, Erudá é quem vai à frente dos seus irmãos para mostrar aonde o povo de Israel deve estar. Certa vez, Yeshua disse, né, conversando com a mulher de chorom de Samaria, que é muito peculiar também no que a gente vai encontrar aqui nos textos que eu separei para vocês. É uma conversa maravilhosa, se eu não me engano, em é João capítulo 4, João capítulo 4. Yeshua disse: "A salvação vem dois e erudim. Por que ele disse isso? Porque nós temos que entender a, a, a metodologia dos Erudim e porque a salvação vem deles. Se a gente entender os, cada palavra aqui da Torá, o que ela quer nos arremeter, por que Erudim foi à frente, e entender ao longo da história cada passo que foi dado por essa tribo e posteriormente também por seus irmãos. A gente vai entender cada pecinha desse quebra-cabeça. E vai se tornar mais simples a nossa leitura na escritura. Tomando cuidado de colocar cada pontinho no seu devido lugar. Quem é você, irmã? Quem é você, irmão, nessa história? Você que está ouvindo essas palavras agora. Você que tá, pode estar chegando agora no nosso canal e não entendendo direito os caracteres em hebraico. Não entendendo porque a gente busca trazer esse texto com uma mentalidade no hebraico. Quem é você nessa história? O que você quer ser na história dessa família? Da família que o Eterno escolheu dentre todas as nações da terra a família do povo de Israel. Você é participante dessa família. Qual o papel dela no, no Muro Vindouro, no que está por vir? No reino do Eterno? Malhut Ha-Elohim. O reino do Eterno. Qual o seu papel neste momento? Como você faz para fazer parte dessa história? É isso que a gente vai ver hoje com um, um pouco da reprise, né? Quem já acompanhou o estudo da Raftará relacionado à Poção Vaigache, eu fiz no ano passado. Eu não vou mais ficar repetindo os mesmos estudos da Raftará. Vocês que quiserem acompanhar, tem uma playlist no canal já pronta. Os que estão faltando, né? alguns estudos eu vou, aos poucos, quando chegar na data, se o Eterna se permitir, eu vou, coloco e faço o estudo de reposição né? dessas aulas que ficaram faltando do estudo relacionado da porção aos profetas. E eu vou trazer um pouco dessa reprise hoje, porque se faz necessário a gente entender quem nós somos nessa história. É muito importante a gente entender a profecia relacionada às duas casas de Israel. E no livro de Vaicra, no, no perdão de Bereshit, no capítulo 46, versículo 8, diz o seguinte, no livro de Gênesis, né? Viet, Iruda, Shalach, Lif, Pnaiv, El, Yosef, Le, <de> Chorot, Lif, Pnaiv, Go, <texto> Shna, Va, Yavu, Eretza, Yacov enviou Yehudá à sua frente ao encontro de Yosef para que este pudesse guiá-lo na estrada para Goshem. Assim, eles chegaram até a terra de Goshem. Então, Yacov enviou Yehudá à frente, não só dele, mas de todos os seus irmãos e ao encontro de Yosef. E essas duas tribos aqui vão ser responsáveis por a maioria dos embates dentro da história da escritura. Em breve, essas duas nações, essas duas, duas tribos, se tornarão protagonistas da história da família de Israel, Ierudar por uma parte vai ter em seus momentos assim de mais evidência, né? Quando ele vai à frente, sempre quando o Mishkan saía, quem ia à frente primeiro era a tribo de Ierudar, e desse dessa tribo, por exemplo, nasceu Narshon, que foi o primeiro a fazer sacrifícios no templo, no, na no tabernáculo no mexican era primeiro também a marchar em frente segundo a tradição foi o primeiro a andar né para que o mar se abrisse quando a água chegou no seu pescoço o mar se abriu então ierudar sempre vai lançar aqueles que vão à frente dos seus irmãos para poder ser o líder literalmente das doze tribos dela também vem o rei david e de Davi vem de sua descendência o nosso mestre Yeshua, que foi à frente dos seus irmãos e, com seu testemunho, chegou a todas as nações da terra com a missão de buscar os dispersos da outra casa, da outra tribo, que é a tribo de Yosef. É o que a gente vai observar nesses estudo, nesses textos mais à frente. Eu espero ser breve. E, e sucinto no que eu vou falar, porque são muitas coisas que a gente pode aprender nessa porção, mas a gente precisa é, ser um pouco mais didático e conseguir né, trazer um link entre a, o Reino do Norte, que se transformou, é, as dez tribos de Israel comandadas pelo descendente de José, de Yosef, que foi Efraim. Sobre ele e que a gente vai ver na próxima porção, né? Jacó e Ele colocou a primogenitura sobre Efraim. E Efraim foi aquele que ficou responsável sobre as dez tribos do reino do norte que foram dispersas entre as nações no ano 721, antes da Era Comum. Então, o reino da Síria foi até o território de Israel, que havia se dividido dez tribos ficaram responsáveis pela casa de Efraim e duas duas três tribos né vamos colocar assim ficaram eh, sobre a responsabilidade de Irudá. que posteriormente também foram dispersas para foram levadas cativas né para Babel para Babilônia mas que conseguiram retornar mas Efraim até hoje está disperso então é esse é um tema crucial para que a gente possa entender qual é a verdadeira identidade dos servos do Eterno. Também de Efraim, meus irmãos, vieram eh, grandes grandes nomes, né? como, por exemplo, Ieruxua. Ieruxua era o, o, um descendente de Efraim, como está lá em Números capítulo 13, versículo 8. É esse que assume o, local, o lugar de Moxé logo após... E conquista né, a terra prometida para o povo de Israel, né, o responsável, né? E o tabernáculo também ficou no território de Efraim por 400 anos, quando ficou lá em Shiloh. Então, logo após a separação das tribos, os líderes de Efraim decidiram, então, cometer um grande erro contra o Eterno, que é o que a gente vai ver no estudo mais à frente, que foi fazer dois altares é, dedicados a bezerros de ouro, né? Um feito lá em, em, no Monte Guirizim e outro lá em Dan. E causando assim a sua dispersão por conta da idolatria que eles começaram a praticar, mudando as, dat as, as datas de festas, impedindo que o povo subisse até Jerusalém. Existem casos de pessoas que resistiram e foram para Jerusalém, mas a grande maioria preferiu ficar é, nesses altares idólatras, né? Eh, até com, com falsos, eh, como é que eu posso dizer, levitas, né? alguns que, que decidiram abandonar o território por conta dos turnos que existia no território de Judá, de Irudá, que é, era muito difícil eles terem acesso, né, a, a, não tinha como todos os levitas fazerem parte do serviço porque era muita gente. Então, eh, alguns desses levitas foram cooptados aí. Pelos efraimitas para fazer o serviço nos seus santuários criados é, em torno de uma imagem de escultura de um bezerro de ouro, mas enfim, a gente vai falar disso já já. E eu coloquei essa ilustração aqui, né? De uma mulher tocando na orla da veste de um Irudim, porque existe um texto muito interessante lá no livro do profeta Zecaria. Zacarias, no capítulo 8, versículo 23, diz assim: co Amar Adonai Tzivaot, Ba Yamim. Assim diz Adonai Tsivaot. Quando o tempo chegar, Ha, rema Asher, ya Haziku, a-Sará, Anashim, Mihol, Mikol, Le. Quando esse tempo chegar, dez homens falantes de todas as línguas das nações. A palavra Lachon, né? Lachon. Lixonote. Falantes das línguas das nações. Ragoim. Varre. Varre. Rezicu. Be. kenaf, Agarrarão no manto, ou seja, no, na extremidade, né? Essa palavra canaf aqui também arremete a à asa, né? No canto no, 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 no dessa veste, ish eirudim de um ish eirudim no canto da veste de um eirudim de um judeu, lemor e dirão, ne nele ha nele ha e Mahem, que chama nu Elohim e Mahem desejamos ir com você pois, te, pois ouvimos que Elohim está com vocês então dez homens das nações dez guardem esse número dez homens das nações segurarão na orla da veste de um e erudim e dirão que iremos conosco, pois temos ouvido que o Eterno é com você. E eu vou lhe explicar o que existe na Orla da Veste de um Erudim. Para quem já está aqui no canal há mais tempo, já sabe o que representa. Deixa eu só apagar aqui a Orla da Veste de um Erudim. Deixa eu baixar aqui. Sai daí, bicho, feio da frente. Tá aqui esse desenho dessa mulher tentando tocar na orla da veste de um irradinho e o que existe nessa orla existe um citi o citi é um, um sinal tá lá no livro de números que fala justamente no número capítulo 15 se eu não me engano versículo 35 37 vai falar justamente sobre esse mandamento de colocar um sinal na orla da veste nos quatro cantos da veste que vai mostrar o para quando o, o quem estivesse usando tocar olhasse para esse sinal lembrasse de todos os mandamentos do eterno todos os mandamentos da sua torá então quando essa mulher aqui está tocando na orla da veste ela está cumprindo a profecia que está lá no livro de de, de Malachi, de Malaquias, no capítulo 4, versículo 4, 2 ao 4, que fala justamente sobre isso. Que fala desse... que quando você tocasse na canafe do, do, do escolhido, do eterno, traria cura às nações. Então, tocar na orla da veste é você se colocar à disposição de voltar a se lembrar... De cada mandamento da Torá... Por isso que as pessoas irão agarrar na orla... Essas dez pessoas... Que estão entre as nações... Ao ver um Yehudim... Eles irão tocar na orla da sua veste... Irão tocar nos mandamentos da Torá... porque Pois o Yehudim sempre manteve essa chama acesa... De guardar a Torá... Em seu dia a dia... Eles amam a Torá... Então... Essas dez pessoas das nações representam as dez tribos que se perderam entre as nações, que olharão novamente para os mandamentos, não para o Erudim em si, mas para os mandamentos que esse Erudim porta na orla da sua veste. Quem é esse Erudim, meus irmãos? Que está andando entre as nações, que está coptando e chamando os seus irmãos para voltarem a. Observar as instruções do Eterno. O escolhido de Adonai. O seu nome é Yeshua. Até hoje ele passeia entre as nações, através das suas pregações, através da sua obediência, através da sua voz que clama e diz: Eu vim, senão, para as ovelhas perdidas da casa de Israel. Eu vim para trazer. Aqueles que estavam dispersos de volta. Ele não veio fundar nenhum tipo de religião. Ele não veio trazer nenhum ensinamento do qual se aparta dos ensinamentos de Adonai. Ele não veio causar intriga nem guerras. São mentirosos quem dizem isso. Defendam o nosso Mestre. Dessas mentiras que são ditas, e ele veio ensinar a Torá, e ele anda e passeia até hoje entre as nações, carregando consigo a orla da veste de um Yehudim. Ele guarda e leva consigo a Torá. E nós que estamos entre as nações, eu tenho certeza, eu já me agarrei na orla da sua veste e não saltarei mais. Podem cortar meu braço, meu braço vai junto lá com. agarrado na veste. Podem fazer o que for, não solto mais. Aquele que pega no arado e olha para trás não é digno. Mas aquele que pega no arado e segue adiante, esse é digno. O arado é a Torá. É a orla da veste desse Yehudim. Aquele que Moshe profetizou. Após mim virá outro, a este vocês ouvirão. Que nós possamos ouvir a voz do nosso Mestre, que caminha entre as nações, e é esse Yehudim, que apaixonadamente entregou sua vida por seus irmãos, foi à frente dos seus irmãos e se colocou à disposição para amar os seus irmãos e entregar sua vida por eles. E no livro de Yeshayahu, no capítulo 11, versículo 10, diz o seguinte: Ve bayom hahu shoresh yeshay asher omed le nas amim e goim e i deruxu ve me no rato kavod. E acontecerá naquele dia que a raiz de Achai será como uma bandeira aos povos. Nações a procurarão e se tornará o seu lugar de descanso glorioso. Então, esse descanso glorioso, Yeshua certa vez disse, né? É, Vinde a mim todos os que estáis cansados e oprimidos e eu vos aliviarei. Tomai sobre vós o meu jugo pois o meu jugo é suave e meu fardo é leve e ele através dos seus ensinos ele mostrou a plenitude da Torá estou aqui recebendo uma visita recebi né da irmã Tânia Costa uma morada da a comunidade lá de Humildes tive essa honra de recebê-la em minha casa e a gente estava conversando sobre isso né a alegria que nós temos de conversar sobre a Torá e a gente conversando o quão é quanto é leve o dia de Shabat. Quanto é deleitoso este dia. Muitas nações querem colocar um peso no Shabat diferente do que ele realmente é. Muitas religiões, né? Umas acrescentam muitas coisas e outras não querem nem cumpri-lo. Mas quem realmente pratica este dia, ele anseia para. Que ele chegue ao é meu caso. Fico ansioso para que o Shabat chegue. Porque para mim é o dia mais gostoso que existe. É o dia mais deleitoso que existe. É o dia que eu explico para todo mundo que eu tenho um Elohim. Eu não sigo as mesmas regras que o mundo segue que é trabalhar de domingo a domingo, de Shabat a Shabat. Eu dou uma pausa e deixo tudo que está para trás e sigo adiante. Em busca do meu Criador. Quem pode dizer isso? Só quem é liberto. Porque quando você tem liberdade total, você pensa que é livre, na realidade não. Você é escravo de alguma coisa. Escravo literalmente deste mundo. Mas quando você diz para este mundo, todo mundo está fazendo a mesma coisa, e você diz, eu não sigo essas mesmas regras. Eu tenho um Criador, e ele disse que o dia de sábado, o Shabat, deve ser guardado. Então eu estou dando aqui quebrando esse ritmo, quebrando as leis desse mundo e o mostra todas as pessoas que o sirvam um verdadeiro Elohim. Então, Yeshua é este tronco, né? essa raiz que sobrou que será uma bandeira entre as nações e ele é, ele é uma referência, né? um, um, um estandarte que guiará e sairá entre as nações e conseguirá Arremanhar é, e trazer todos aqueles que estavam perdidos, né? eles se tornaram a referência entre as nações. Foi isso que a gente viu um pouquinho antes, é, falado pelo profeta Zecariah. E seu descanso será glorioso, é, tornará ao seu lugar de descanso glorioso. E realmente tem sido assim. E no versículo 11 diz: E acontecerá naquele dia. Adonai levantará a sua mão novamente, pela segunda vez, para reivindicar o remanescente do seu povo, os que estão em Ashur, Egito, Patros, Etiópia, em Chiná, Ramat e das ilhas do mar, dos locais mais longínquos, né? Então, o primeiro a ser citado é Ashur. O profeta Eshaiar está fazendo um link direto dos dispersos do reino do norte. Como eu havia dito, 721 antes da Era Comum, as dez tribos que eram comandadas pela casa de Efraim, que era que em toda a escritura vocês vão encontrar, né? Beit Israel, Casa de Israel, barra Casa de Efraim. É a mesma coisa. Quando vocês encontrarem Casa de Israel, quem era o líder? Efraim. Então, se você tem eh, Israel e Efraim, são o, o Efraim que é o líder da casa de Israel, e essas dez tribos que eram participantes desse reino foram dispersas por quem? Por Achur, pela Assíria, e alguns foram para o Egito também. E posteriormente essas, essas, esses povos, né? essas dez tribos foram espalhadas sobre todas as nações da terra, não restando mais uma rastreabilidade de onde estão esse povo, de onde está essa nação, porque eles fizeram com que os, os homens se se relacionassem com suas mulheres, esqueci de botar de volta aqui, né? Se relacionasse com suas mulheres. E as mulheres israelitas se relacionassem com os homens de Ashur. Então, aos poucos, essa assimilação foi acontecendo. E os israelitas já não tinham mais, apesar que, quando o Reino do Norte, né? Comandado por um descendente de Efraim, assumiu. Dali, já, dentro do reino do norte, já começou a mudar-se os costumes da nação das dez tribos. Eles já não guardavam mais a Torá em sua plenitude. Existiam poucos resquícios dessas instruções. E quando o reino da Assíria chegou, aí sim houve realmente uma dispersão total e as pessoas já não sabiam mais como qual era a vontade do Eterno. E se vocês acompanharem nas Escrituras, é, houve ali né, a terra ficou meio deserta. O reino da Síria mandou é, povos de outras nações para aquela, aquele território para, para ocupar. Né? E os animais da terra começaram a. a, a as bestas feras né? começaram a atacar essas comunidades de outras nações que estavam ali na, no território de Israel. E o pessoal pensou: olha, só pode ser porque a gente não adora o Deus da terra. Então vamos enviar sacerdotes de volta para lá para que eles possam ensinar a cultuar ao Deus da Terra. Né? Só que os sacerdotes que foram enviados eram os sacerdotes do Reino do Norte que já não praticavam a Torá. Que já ensinavam sobre a idolatria, já permitiam deuses imagens de escultura. E vocês vão encontrar isso no livro de Crônicas, se não me engano é a primeira Crônicas 17. Fala sobre isso, que as nações agora adoravam ao Deus de Israel, mas também aos deuses das nações, pois eles tinham imagens de escultura, é, praticavam as festividades nas datas erradas, pois eles foram ensinados por esses sacerdotes é, que não eram sacerdotes verdadeiros de, do, do povo do Eterno. Então, Aqui está se falando sobre isso, que o eterno levantará a sua mão novamente pela segunda vez para reivindicar o remanescente do seu povo que estão entre as nações. Ou seja, o eterno vai pegar o remanescente, não é? Todos não, são aqueles que abandonaram as suas práticas para novamente é, obedecer ao eterno. E ele diz, né? Vê nasá nesse lagoim ve as asaf rei e levantará uma bandeira entre as nações e ajuntará os dispersos Nidhei rei israel os dispersos de israel o nefutsot adonai e kabe me areba me areba me arba Nefot haaretz e os dispersos espalhados de eu falei aqui Adonai, não, mas é rodar né? Os dispersos de Yehudah, eu li rápido reunirá desde os quatro cantos da terra. Então o Eterno vai eh, reunir novamente dos quatro cantos da terra e também alguns dispersos de Eirudá, pois quando houve a dispersão lá da de Babel, muitos dos povos, de, de, muitas das pessoas do povo de Eirudá serão trazidos de volta. Então existe aqui uma diferença entre os dispersos de Israel e os dispersos de Eirudá, que são as duas casas de Israel. Então, quando você entende a questão da dispersão das duas casas, você começa a compreender que o Eterno novamente ajuntará essas duas casas. E encerrará o ciúme de Efraim. E os opressores de Irudá serão cortados. Efraim não terá ciúme de Irudá, e Irudá não oprimirá a Efraim. São um povo só, que se dividiu em duas nações que agora um por ter por guardar a Torá ainda, né, ter o, o, os ensinamentos do eterno, eles oprimem os seus irmãos que não têm mais esse conhecimento. E os Efraimitas que estão dispersos têm ciúmes de errudar pelo seu relacionamento, que realmente é um povo uma cultura vasta e que o Eterno coloca a sua mão protegendo e existe esse ciúme de Efraim pelo seu relacionamento para com o Eterno. Então existe uma rusga entre dois irmãos que são a gente consegue enxergar isso entre as nações, entre as mais diversas, principalmente religiões, onde na história houveram várias guerras por conta dessa disputa entre os dois... a religião hoje... que comanda os descendentes de Israel... barra Efraim... perseguiram bastante... por ciúmes... aqueles que... fazem parte da religião... que é representada pela casa de Yehudá... e os... Yehudim... por assim dizer... Também tem essa opressão. Eles olham por cima. Eles não querem olhar como um irmão. Eles já não consideram mais aqueles, aquelas dez tribos que se perderam como seus irmãos. Eles chamam essas pessoas de povo das nações. Já não querem mais chamá-los de volta. É um texto que eu sempre faço questão de citar. Com, com, com muita dor no coração, Ornan, capítulo 7, versículo 35. Eu gravei no meu coração quando Yeshua disse que o local onde ele iria os Yehudim não poderiam ir. Eles re respondem de uma forma que, que chega a, a acabar comigo. Eu, eu fico para baixo porque eles sabiam onde estavam seus irmãos. Eles o tratavam com indiferença, pois os erudim nesse texto são claros ao dizer: será que ele irá aos dispersos que estão entre os gregos e ensinará a eles? Porque eles dizem isso, porque eles criaram mandamentos e regras que eles não poderiam ensinar aos seus irmãos que estavam dispersos, para que eles nunca mais voltassem para o reino de Israel. Eles proibiam que um Yehudim conversasse com um gentil, com um membro das nações, com um estrangeiro. Se eles sabiam que seus irmãos estavam entre esses estrangeiros, entre os gregos, como eles criaram a regra onde eles não poderiam ensinar para eles? É porque eles não queriam que eles voltassem mais. Por isso, Yeshua faz uma parábola. Muito interessante, do, do filho pródigo, onde um dispersou entre as nações os seus bens, e quando ele voltou arrependido, ele fez techuvar e se arrependeu do que fez, e o seu pai o recebeu. Quem ficou, ficou chateado. Não queria receber o seu irmão. Porque ele desperdiçou seus bens. Em tese, a palavra do Eterno, a herança do povo de Israel é a Torá. Ele desperdiçou seus bens entre as nações, ou seja, desperdiçou o conhecimento da Torá entre as nações. Mas agora ele se arrependeu e está voltando. E ele quer novamente aprender. Mas o seu irmão que ficou, como conta na parábola, não queria recebê-lo. Ou seja, não queria ensinar novamente a Torá para ele. Mas o Eterno se propõe a fazer isso como está acontecendo até hoje você que chegou aqui minha irmã meu irmão está recebendo de outras pessoas como você até alguns anos atrás meus olhos eram fechados para esse caminho mas o eterno me capacitou através de grandes homens de fé que desbravaram esse caminho e foram os pioneiros né, a trazer de volta as raízes do nosso povo, o povo de Techuval, o povo de Israel, o povo que irá reinar sobre toda a terra através da justiça de um homem que cumpriu a Torá em sua plenitude, amanda ao Eterno, e agora nos ensinou como seguir o caminho. Ele foi aquele que foi à frente dos seus irmãos e trilhou o caminho para que possamos seguir após ele. Até chegarmos a Adonai, até o Eterno. Louvado seja o Eterno, que sempre deixa um, uma trilha, um caminho aberto para quem o ama. Então, vamos continuar, né? Senão as emoções começam aí a gente já fica sem entender direito. E o texto da Haftará, né? Está lá no livro de Ezequiel, no capítulo 37, versículo 15. Eu gosto muito. Como todo mundo eu acho aqui, e é bastante citada e conhecida, a profecia do vale dos ossos Secos, que está neste capítulo. Quem quiser depois, né, dar uma lida com calma, todo o capítulo 37 de Ezequiel, capítulo 37, vai encontrar no início uma profecia sobre o vale dos ossos Secos. E essa profecia está falando justamente sobre o, o, o reino do norte que a vista do povo que ficou o povo de Irudá Iexaiarro, é, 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 é Isaías ele é o profeta que viveu no tempo em que o povo de Irudá recebeu todo aquele ataque também do reino da assíria E é Shayahu, ele viu o reino do norte sendo levado cativo pela assíria o rei Ezequias, eu não me lembro o nome dele em hebraico neste momento, se eu não me engano é ele, o rei Ezequias, foi clamar até o profeta Isaías para que isso não acontecesse também com o reino de Yehudá. Tanto que os assírios, Ashur, chegou até Yehudá com soberba, com arrogância, mas o rei de Israel se voltou com toda a cidade, fez jejum e orou ao eterno, para que E confiando somente no Eterno, para que a cidade também não fosse destruída, assim como seus irmãos foram. E o Eterno proferiu um grande livramento para o reino do sul, o reino de Irudá. E todos 185 mil soldados assírios foram mortos, e o rei correu de volta para sua, sua terra, e lá foi mor morto por. Por traidores do seu reino. E assim o povo de Jehudá foi, foi livrado desse mal. E o profeta Yeshayah viveu nesse tempo e falou sobre um futuro onde a nação de Jehudá também poderia cair nesse mesmo mal por transgredir a vontade do Eterno. Então, Yehésquiel. Está falando também sobre esses seus irmãos que foram dispersos, e não havia mais aos olhos de quem vivia lá em Erudá, no Reino do Sul, mais esperança de vê-los novamente, e eles eram como ossos secos, que não teriam mais como ter vida. Mas o Eterno faz uma promessa: que eles voltarão a ter vida, volta, voltarão a ter carne, e voltarão a ter o fôlego do Eterno, o Ruach Ha Adonai, o mover do Eterno. Eles não só estavam mortos fisicamente, mas antes deles serem despertos pelos assírios, já não existia a esperança do mover do Eterno voltar a habitar sobre eles. Eles eram mortos vivos, pois eles não praticavam mais a Torá. Eles já não tinham esperança, enquanto, enquanto o reino do Norte ainda era um reino, literalmente, tinha os seus reis, que eram ímpios. Eles já não havia uma esperança deles de voltarem a praticar a Torá. De eles largarem a sua idolatria. E agora depois dessa dispersão, é que acabou-se mesma a esperança. Mas o profeta faz questão de dizer que eles voltarão, apesar de serem ossos secos, eles voltarão a ter carne e voltarão a ter o mover do eterno. E eles depois de levantados, a promessa não para por aí. Chegamos até o verso 15, Capítulo 37, verso 15, onde diz, né? Verraia, Davar, Adonai, Elai, lemor e veio a minha palavra do Eterno dizendo, tu, pois, filho do homem, toma um pedaço de madeira e escreve nele, por irudar e pelos filhos de Israel, seus companheiros. Então ele está pedindo pegar um pedaço de. de, de Madeira, e escrever nele, né? Isso aqui é por da e pelos filhos de Israel, os seus companheiros. E toma um pedaço de madeira, outro, e escreve nele: Por Yosef, vara de Efraim, e por toda a casa de Israel, seus companheiros. Ou seja, os filhos de Erudá, os filhos de Israel, são. As duas tribos que estão com ele, seus companheiros. E todos aqueles que estão na vara de Efraim, e toda a casa de Israel e seus companheiros, ou seja, as dez tribos que estão com Efraim e as duas, três tribos né, que estão com Jehudá. Vai juntar uma com a outra, porque eu estou falando separadamente. Porque a tribo de Yosef se transformou em duas: Efraim e Man, é, Menasha, Manassés. Então, ele está pedindo para o profeta escrever nessas duas varas de madeira e ficar com as duas nas mãos. Uma vara, lembre-se, já não existia mais. A casa de Israel foi dispersa e já não se conhecia mais o seu paradeiro. Então, para quem estava vendo aquelas duas varas na mão, não conseguia enxergar mais os seus irmãos as dez tribos, porque elas já não tinham condições de mais ser localizadas. Elas foram dispersas entre as nações. E olha o que o Eterno diz: Vê-Karav, Otá, Ahad, Ehad, El erad e junte uma na outra para que se unam. Le ha Le Ahad, ve lá ahadim ba yaderakh para que só se torne uma só em tua ba yader Derra em uma só em tua mão então o eterno está dizendo que ele deveria juntar essas duas varas que são a representação desses dois reinos lembre-se um já não existia Virou um vale de ossos secos, que o Eterno disse que é a voltar da fôlego de vida a eles. E o Eterno está novamente dando outra ilustração. Pegue duas varas, mesmo a desse reino que não existe mais, e coloque juntas as duas na tua mão. Aí o Eterno diz: o que é que, eles vão, o que, é que vai acontecer com as, o povo de Erudá, onde o profeta vivia, estava, né? o que é que vai acontecer né? com essas essas duas varas o profeta esse ele também viveu em Bavel, né? também profetizou de lá e o povo apesar de ter ido para o exílio o povo de erro para o exílio ele não se dispersou né ele continuou vivo tanto que voltaram novamente para a terra de Israel Diz, né v ha Yomiru yomeru el a elehra pnei amerha lemor e quando te falarem os filhos do teu povo dizendo halou tagid lanu ma ele lar não nos declararás o que significam essas duas varas uma somos nós tudo bem, mas o reino do norte, o que, é que tem a ver a gente juntar uma com a outra? Como assim? Não entrava na cabeça deles, novamente, esse reino do norte, está junto em uma só tribo? Tu lhes dirás: Assim diz Adonai eterno: Eis que tomarei a vara de Yosef, que esteve na mão de Efraim, e as, das tribos de Israel, ou seja, a casa do reino do norte, né? Suas companheiras, e as ajuntarei a vara de Erudá, e farei uma só vara, e elas se farão uma só na minha mão. Isso é uma profecia, meus irmãos, que ainda muitos ainda querem é, acreditar que já se cumpriu. Mas essa profecia está em pleno vapor, neste momento, com todos nós que estamos nesse caminho. O Eterno ainda não estabeleceu o seu reino, o Mahut Rachalom, o reino de paz. Não existe ainda uma paz onde está contida as dez tribos que se perderam e a casa de Irudá. Elas ainda se engalfinham, elas ainda não se uniram uma só na mão do Eterno. Esse processo está acontecendo. Quantos hoje já não estão procurando, já estão se levantando dentre esses ossos secos? Pessoas que até pouco tempo atrás nem o Eterno conhecia. Vide a minha história, meu, minha, minha, minha vida, que não tinham nenhuma visão sobre as escrituras, mas que hoje buscam de todo o coração guardar a Torá. Vide a sua história que está aí acompanhando neste momento. Que está buscando cada vez mais o conhecimento oriundo do Eterno. Estão se levantando entre as nações. São ossos secos. Estão se reconhecendo como participantes dessas ovelhas que se perderam. Entre as nações. Como o Eterno disse lá no profeta Yeshayah: Que ajuntarei o remanescente. Que estão espalhados entre as nações. Você que está se reconhecendo como sendo mais um dessas nações. Nós temos aquele que andou à frente dos seus irmãos e até hoje anda e ensinou a Torá em sua plenitude. Só está esperando que você levante a sua mão, estenda a sua mão e se agarre na orla no manto de um Yehudim. Que é esse Erudim. Yeshua. Você pode ser uma dessas dez ovelhas que se perderam. Das dez tribos do Reino do Norte. Quando eu escutei essa explicação, a primeira vez, eu chorei, meus irmãos, de alegria. E as pessoas que eu contei essa história, né, que não enxergavam na escritura, até hoje elas se emocionam ao lembrar de como elas entraram nesse caminho de Teixuvar. Para mim é uma das histórias mais importantes que existe. Você entender realmente quem você é na história. Por isso que Saul Paulo, lá em Efésios capítulo 2, ele faz questão de avisar, de mencionar: vocês eram estrangeiros. Mas agora são participantes da comunidade de Israel. Tem direito às promessas, às alianças. Então, se nós temos os mesmos direitos, obrigatoriamente também temos os mesmos deveres. Você não pode querer receber de Israel apenas os direitos. O direito a um reino eterno, o direito a uma vida eterna, o direito a estar próximo de Yeshua, próximo do Eterno. Você também tem os deveres. Qual é o dever? Ser uma pessoa justa, conforme a Torá do Eterno. Isso é ser povo do Eterno. E no versículo 20 diz: Ve Hayu, Ha Asher ba ba e os pedaços de madeira esses itz né Itzim, esses pedaços de madeira sobre o qual houveres escritos escrito que são a casa de Judá e a casa de Efraim que a, se tornou a casa de Israel Estarão na tua mão perante os olhos dele. Ele vai juntar as duas e colocar perante a vista de todos. E eles já se perguntaram o que significa isso. Aí o Eterno está dizendo, né? Essas, esses pedaços de madeira que estão escritos, que você vai colocar entre os olhos dele. Aí o que o Eterno diz, né? Vida ber alechem ko amar adonai adonai. Pois assim Diz-lhes pois, assim diz o Eterno. Adonai eterno, né? Hine Ani Loquer Et Bnei Israel. Pois eis que tomarei os filhos de Israel, Mi Be'im Hagoim, de dentre as nações. Asher ha lehu sham Para onde eles foram, para onde eles foram lançados, né? Vê que batse o tam mi saviv ve reveti o tam el adamatam adamatam e os congregarei de todas as partes e os levarei à sua terra. Então, o eterno diz claramente que ele vai retirar, ele vai buscar Fazer o caminho inverso, assim como é, o Faraó pediu para que é, os filhos de Israel fossem até Mitzrayim, e ele providenciou as carruagens, providenciou tudo. O Eterno vai fazer a mesma coisa, só que inversamente proporcional. O Eterno vai providenciar a retirada dos seus filhos dentre as nações. E vai os levar para a terra de Canaã, a terra que ele prometeu aos nossos antepassados. De uma maneira que não será por nosso próprio mérito, nosso próprio esforço. O Eterno providenciará tudo. Ele vai congregar essas pessoas de, dentre todas as nações da terra. No profeta Yermiarro, no capítulo 17, se não me engano fala do segundo Êxodo... que fala que será uma congregação... de tantas pessoas... de uma forma tão grande que jamais foi vista... que não se resumirá só... quando o povo de Israel foi tirado do Egito... de Mitzrayim... o profeta chega a dizer... que não se lembrará mais do primeiro Êxodo... será uma congregação tão grande... O Eterno diz que vai superar em muito o primeiro êxodo. Será um acontecimento ímpar na humanidade. Onde ele retirará os discípulos, os descendentes, seus discípulos, literalmente, como está lá em Exaiar, capítulo 8, versículo 22. Ele retirará os seus discípulos dentre as nações os seus servos os seus filhos e os congregará todos eles o remanescente de Israel na terra de que na a terra que foi dada aos nossos antepassados eu não estou nem lendo os, os comentários estou me levando tá aí no legal estudo e eu tô não tô lendo nem os comentários né então eu faço sempre os comentários que eu me esqueço então a reunião dos espécies está completamente ligada ao desejo de fazer parte do reino é preciso se adequar ao mesmo ter o desejo por estar na presença do eterno a cada momento de nossas vidas e estar em sua presença é fazer a sua vontade como Yeshua ensinou. Não adianta querer fazer parte do mundo vindouro se não conseguimos viver o mundo vindouro no momento, neste mundo atual. Então, Yeshua disse que se vocês quiserem o reino dos céus, ele já está aqui entre nós. Porque você já pode praticar o que haverá no mundo vindouro, que é a Torá. Não é quando você chegar lá que você vai fazer, começar a fazer. Muita gente acha que quando chegar lá vai ver o que é que dá. Não. Para você fazer parte do mundo vindouro, você já tem que vivê-lo neste mundo. Quando você guarda o shabat, você já está vivendo um pedaço do mundo vindouro. Por isso que alguns textos, o pessoal não tem compreensão, são indultos. Quando é dito né, que a Torá é sombra das coisas futuras. Não está dizendo que a Torá foi sombra, mas que ela é. As escrituras, a Torá do eterno, é sombra do que há de vir. Então, quando você pratica hoje a Torá, você já está vivendo uma sombra do que há de vir. Porque é uma sombra, a gente não tem a plenitude da Torá ainda. A gente está buscando, ano após ano, melhorar nossas atitudes. E no mundo vindouro nós chegamos, chegaremos à plenitude. Então não será mais só uma sombra. Nós teremos a plenitude da Torá do nosso dia a dia. Por isso ela deve ser praticada a partir de hoje, a partir de agora. No versículo 22 diz. Ve, asiti otam, ligoi. Ehad had Baareth, be, ba be Harei Israel e deles farão uma nação na terra, nos montes de Israel: O Melech Echad Adonai. E um rei, se, é, e um rei será rei de todos eles. Não é Adonai? I, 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 é isso mesmo. Perdão, estou lendo rápido aqui. R2 é vezes o no nome do nosso Criador. Que o Eterno me perdoe. Estou buscando ler um pouquinho mais rápido o hebraico. Estou né? treinando esses dias para ler um pouquinho mais rápido. Não está me embolando tanto. Le le Melech velo Ichie Le Shnei Goim Velo I Hatsu Od listei ma um rei será rei de todos eles e nunca mais serão duas nações nunca mais para o futuro se dividirão em dois reinos Então essa divisão que aconteceu é, dos dois reinos que foi justamente é, está descrito lá no livro de primeira Reis no capítulo 12 Fala também em 1 Crônicas, capítulo 10, se eu não me engano. Vamos ler só um pouquinho, só um pouquinho. Eu gosto, eu gosto de ler esses textos para gente entender o contexto, beleza? Rapidamente, rapidamente, não vamos nos demorar muito. Abram aí, vocês já estão com as escrituras abertas. 1 Reis, no capítulo. Capítulo 12, versículo, é, se eu não me engano, 14 em diante. Vou ler do capítulo do versículo 14. Que diz o seguinte... Vou só dar uma, uma... fala do versículo 1, né? É... Até o 14... O que aconteceu? Após a morte de Shilomón... As 10... To todas as 12 tribos se reuniram, né? Em torno do filho de Shilomón... E... Que era... ravihan Né... Hav-Han, o nome dele, o nome mais difícil, né? Que foi conhecido como Roboão. Ele é, reuniu a todos, né? E eles foram fazê-lo rei. E as nações, as, as dez tribos, doze tribos, né? Se reuniram e dez tribos ficaram representadas por. Deixa eu ver se eu tenho o nome dele aqui. Deixa eu ver se tem aqui. Yaraf Ram, gerou Boão. Ele foi o porta-voz dessas 12 tribos, dessas 10 tribos que ficaram no reino do norte posteriormente. Ele foi o porta-voz pedindo para que diminuísse os impostos, a carga de impostos era muito alta. E ele foi tomar conselho com os sábios que disseram: realmente o povo tem um pleito interessante. Conceda ao povo o que eles estão pedindo. E saindo de lá, ele foi tomar conselho com seus amigos de infância. E seus amigos de infância disseram: não, que nada, aumente os impostos, aumente os impostos. Então ele chega para o povo e fala isso aqui no versículo 14. Ele respondeu ao povo de acordo com o conselho dos jovens e lhe disse: meu pai pôs sobre vocês uma carga pesada, eu vou lhe fazer com que ela pese mais ainda. Meu pai lhe os controlou com chicotadas, eu os controlarei com escorpiões. No versículo 15. Assim o rei não atentou para o povo, e isto veio da parte de Adonai, para que ele cumprisse a palavra de Adonai que havia dito por intermédio de Ahia em Shiló, A e Aruvam. Que é Jeroboão, né? filho de Nat. Quando todo Israel viu que o rei não atentou para eles, versículo 16, o povo respondeu ao rei: Por acaso temos alguma parte com Davi? Não temos nenhuma herança com os filhos de Yashai. Vá para as suas tendas, Israel, e cuide da sua casa, Davi. Então, por consequência, eles abdicaram do. do... Dos caminhos ditados agora por Yehudá, pelo descendente de Yehudá, eles rechaçaram a liderança que havia agora com o descendente de Yehudá. por porque ele já, esse descendente já não tomava atitudes conforme os sábios, conforme aquilo que o eterno queria para o povo. Um conselho dos sábios, ele tomava atitudes a partir do conselho de pessoas que não eram próprias para tomar decisões. E houve a separação desses dois reinos. Porém, os remanescentes, as dez tribos do norte, não fizeram isso para poder agradar ao eterno. Pelo contrário, eles formaram outro rei, Jeroboão, e esse homem, literalmente, é Acabou de de, de de desviar ainda mais o povo dos caminhos do eterno, causando assim a sua dispersão que até hoje assola as dez tribos do norte. Então vocês podem estudar no, no estudo da Raftará eu fiz um estudo mais puxado sobre isso e vocês podem acompanhar nele essa toda essa esses textos, né? e nunca mais se contaminarão com os seus ídolos nem com as suas abominações nem com suas prostituições e os livrarei de todos os lugares de sua residência em que pecaram e os purificarei assim ele será o meu povo e eu serei o seu Elohim então o eterno ele que vai fazer essa reunião e além disso ele é, vai purificar o seu povo através da sua palavra, serão purificados através da prática da Torá. E o que é que a gente deve fazer hoje, meus irmãos? Você e eu, a gente deve tomar uma decisão. Se a gente deixar tudo para trás, nesse momento, no momento atual, para seguir os caminhos da justiça sem nenhum tipo de ressalva. A gente deve escolher entre isso ou simplesmente fazer a nossa própria vontade. Assim como esses membros das dez tribos fizeram, e até hoje esse pensamento assola todas as nações. Pode fazer que não tem problema, é, de, o, a, a, é, Yeshua já cumpriu por nós, então nós estamos livres do pecado. Nós podemos comer de tudo, podemos tranquilizar o Shabbat, podemos estudar. A Torá já não tem mais validade. Esse foi o pronunciar das dez tribos que se dispersaram. Isso foi o que o Eterno disse que eles se rebelaram contra a minha palavra. Até hoje as nações se rebelam contra a palavra do Eterno e acham que estão fazendo a sua vontade. Só uma lembrança para todos nós na hora de fazer a escolha no mundo vindouro não haverá espaço para nenhum resquício de tudo aquilo que nos desvia dos caminhos de Adonai. Olha o que o texto diz, vou ler novamente, preste atenção, se você estiver digitando alguma coisa aí no chat, pare agora, foque no texto. E nunca mais se contaminarão com seus ídolos qualquer coisa que te desvie dos caminhos do eterno. Nem com suas abominações, nem com suas prostituições, e os livrarei de todos os lugares de sua residência em que pecaram, e os purificarei. O Eterno não quer que você fique mais no mesmo canto para tornar a transgredir. Assim eles serão o meu povo e eu serei o seu Elohim. Continuando o texto, preste atenção, pare tudo agora e preste bem muita atenção. E meu servo Davi reinará sobre eles. Davi já tinha morrido há muitos anos. Quem é esse? O descendente. O, o tronco de Ishai. Yeshua. Que as suas palavras até hoje. Estão guiando os nossos caminhos. Ele que ressuscitou dentre os mortos. É o primogênito. Da ressurreição dos mortos. E todos eles terão um só pastor. Não um pastor. E andarão nos meus juízos. Esse pastor esse que reinará sobre o povo do Eterno, ele tem que fazer o povo andar em que? Nos juízos. os juízos do Eterno. E lehu ve rukotai, e guardarão os meus rukotai, meus regulamentos, os mandamentos menores, né? E shmeru, e ouvirão, guardarão, ver a otá e os praticarão, né? Eles colocarão a eles colocarão em prática a ser, a né? Eles irão praticar essas instruções, guardar os regulamentos, os juízos e os rucotes, os menores mandamentos. Então Yeshua, ele ensinou o seu povo a isso. É isso que haverá no reino dos céus. Se você tem uma expectativa, você que está chegando agora, de que a Torá não existe mais, saiba que no reino dos céus, é o que o texto está falando, haverá a prática da Torá. A prática das instruções do Eterno. Então, se você não pratica hoje, diz que já passou, é algo velho, porque ela teve validade no passado... Não tem mais validade agora, mas no reino do Eterno ela tornará a ter validade. Não tem lógica isso. A palavra do Eterno é como Yeshua disse: Céus e terras passarão, mas as minhas palavras não hão de passar. É isso que o Eterno fala sobre suas palavras. Yeshua está repercutindo o que o Eterno disse. O que tinha validade no passado tem validade neste momento e terá validade no mundo vindouro. E habitarão na terra que dê ao meu servo Jacob, na qual habitam os vossos pais, e habitarão nela, eles e seus filhos, e os filhos dos seus filhos, para sempre. E Davi, meu servo, será um príncipe eternamente. Seu príncipe eternamente. Então, aquele que foi escolhido, meus irmãos, como descendente de Irudá, sem sombra de dúvida, é Yeshua. Ele é que nos ensinou a maravilha, todas as maravilhas da Torá. Antes dele existiam pessoas que ensinavam, sim, os profetas ensinavam as pessoas a retornar à Torá. Mas chegou um ponto tão crítico que se esqueceu a essência da Torá. Mas brilhou uma luz tão forte que até hoje nós conseguimos enxergá-la em plenitude. Então que a gente possa praticar e não só falar, que a gente seja um verdadeiro discípulo de Yeshua fazendo a diferença neste mundo atual. Pois assim, estaremos eternamente com todos aqueles que foram fiéis ao Eterno. A gente fará parte deste mundo vindouro e estaremos presentes nessa grande festa que está preparada, né, para para todos aqueles que foram fiéis ao Eterno praticando a sua instrução. Eu vou ler mais alguns textos para gente finalizar esse estudo. Não quero me alongar tanto. Tem muita coisa ainda que eu tinha separado. Eu vou ver se eu leio é, mais a tradução aqui. É um pouco mais rápido para que a gente possa abordar o máximo possível. Estou com muita dor nas costas. Então, não estou conseguindo refletir tão bem, tá certo? Romanos, capítulo 11, versículo 25, diz... Se você ler também todo o capítulo 10 e 11 de Romanos, está falando sobre a essência desse estudo que a gente está fazendo aqui. Paulo está tendo a, mesmo, a mesma linha de pensamento, só que ele vai citar exemplos. Mas a conclusão que eu achei interessantíssima, por isso que eu trouxe para vocês. Versículo 25 diz... irmãos Quero que vocês entendam essa verdade. Ele está chamando a atenção. Antes oculta, ou seja, sobre esse entendimento da união das duas casas, porque era impossível enxergar uma volta das dez tribos a obedecer a Torá, a ser participante do povo de Israel. Mas depois de Yeshua, Paulo recebe essa missão e ele vai ferozmente entre as nações trazer de volta. Os dispersos, os dispersos de Israel. Ele enxerga essa possibilidade novamente, que foi aberto os olhos de todos os discípulos de Yeshua, naquele caso ocorrido por, por Kifa, né, com Cornélios. Agora, Shaul está indo diretamente nos gregos, nos discípulos, nos dispersos, tanto que você vai encontrar duas cartas depois, onde o apóstolo, o emissário é, Kefa, Pedro, e o emissário Yaakov, o irmão de Yeshua, Yaakov Hatzadik, quando eles iniciam as suas cartas, eles escrevem diretamente aos dispersos de Israel entre as nações. Eles têm essa ousadia de, de ir buscar esses dispersos. Algo que o mestre dizia, né? Eu vim, ensinar as ovelhas perdidas da casa de Israel... E os discípulos ficavam voando, que são essa? Agora eles têm um entendimento que a missão de Yeshua, assim como está profetizado, seria retirar das nações as dez tribos que se perderam. E ele diz, né? Antes oculta, mas agora revelada para que não se considerem mais do que são. Essa insensibilidade, em certo grau, sobreveio a Israel, aqui ele está falando sobre eh, a nação, sobre toda, né? até que o mundo dos estrangeiros alcance a sua plenitude. Então, a insensibilidade veio para tanto para os israelitas, da casa de Israel, que eles não sabiam mais como voltar, como para os habitantes de Yehudá. E é dessa forma que todo Israel será salvo. Como diz a Escritura, de Sion virá o Redentor, ele afastará a impiedade de Jacó. Shaul, nesse capítulo 11, está falando da intriga entre os dispersos que agora estão entrando, que ele chama de dois estrangeiros. Para com os Yehudim que ficavam degladiando com eles e colocando dificuldade para que eles voltassem. Shaul está mencionando, justamente nesses capítulos, o que a gente viu no profeta Yeshayah, capítulo 11: Que Efraim não invejará mais Yehudim, e Yehudim não oprimirá mais Efraim. Por quê? Por quê? Shaúl está falando que essa cegueira veio só em partes até que a plenitude dos estrangeiros entrassem na fé. A plenitude de quem? Dos dispersos. Esses dispersos entre os estrangeiros viessem a reconhecer os caminhos de Yeshua e a partir disso viessem buscar sobre a sua origem. Como hoje acontece? Que a partir desse momento. E eles iriam alcançar a plenitude. Então, essa foi a parte da gente sobre os, os profetas, né? E essa missão do escolhido, essa missão de ir rodar, que o seu descendente é o escolhido de Adonai para guiar o seu povo de volta até a terra de Canaã, onde o Eterno vai ali é, buscar o seu povo, né? Com toda a alegria e causar esse grande acontecimento. Porém, a gente vai ter que observar que essas pessoas que, que vieram da das nações que são os verdadeiros remanescentes, elas sempre passarão por novas provas, estarão sempre eh, verificando se realmente eles fizeram ter chovar. E um dos processos é não ter mais espaço para mentiras. Há é um teste para saber se você, sempre você vai a sua fé vai ser testada, vai ser provada para ver se realmente você continua com a mesma fidelidade. No livro de Berechite, capítulo 46, versículo 29, preste atenção no que a gente vai dizer, né? Vá ye so Joseph me reka Vitor, vá e al li likrat Israel. Yosef preparou sua carruagem para subir até Goshen para encontrar com Israel. Likrat Israel. Avi o seu pai, né? Goshená vá e irá va vá e pol al tsiva arrive. Vai Ever Al-Savarayv Od. Ele se apresentou a Israel, abraçou-o e chorou apoiado em seu pescoço por um longo tempo. Então, Yakov finalmente encontra com seu filho, esse abraço aí reprimido por vários anos, principalmente quando, como a gente viu hoje pela manhã. É, mesmo sabendo de toda a história... Yakov ainda se, se... se... esperou, né? Por mais 30 e poucos anos... 33 anos e média... para tão somente agora... dar esse abraço no seu filho. Então, imagina a emoção aí... envolvida nessa história... nesse momento... pois... É, a gente pode observar... que às vezes... Uma... Um momento de, de, de pensamento pode vir na gente assim: porque que o servo do eterno vai sofrer tanto? porque às vezes um, algo que a gente precisa não vem naquela hora que a gente quer? Porque o servo deve ter ficado se perguntando: por que meu pai não veio mais? Por que ele está se demorando tanto para vir? Por que isso, por que aquilo? Quanto tempo mais o, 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 ele vai esperar para poder vir? E às vezes aquilo que a gente mais precisa não vem na hora que a gente quer. Não cabe a, a nós questionarmos ao Eterno os motivos que o levam. A nos poupar, às vezes, de uma felicidade que a gente acha que precisa ou que a gente quer em determinado momento. Yosef, meus irmãos, prefigura a vida de muitas pessoas. Até de irmãos que estão agora nesse momento aí é, no chat. Que são tementes e fiéis ao Eterno vários anos, porém passam por privações. Mas se lembre. Pode lembrar disso. O Eterno não esqueceu a tua causa. Ele não esquece jamais do que você precisa. Ele vai te dar e te conceder, se for se for para o teu bem, na hora em que ele bem entender. E se for algo que não veio ainda, naquele momento, ou se for até algo que não seja necessário para você. Ele sabe o que faz. Confie. É o melhor para você. Então, para quem aí está angustiado, tenha calma. Na hora certa, tudo dará certo. Sempre nas suas orações eu faço assim, né? Pai, se for da tua vontade, se for para me aproximar mais de ti, que seja feito. Agora, se for para me afastar de ti, meu pai, essa minha vontade, o que eu desejo. Não me dê. É assim que tem que ser a nossa oração. Vaiomir Israel, El Yosef, Amutam, Ha, Paam, Ahrei, Oti. Então Israel disse para Yosef: Agora posso morrer, pois vi o seu rosto. Et paneja ki odeha decha hai e sei que ainda está vivo. Então, agora Yaakov está pleno novamente. Ele volta a ter alegria de viver. Ele volta a se emocionar ao ver o seu filho que ele tanto amava e o abraça. E ele diz: Agora eu já posso morrer em paz, pois eu já vi a sua face. Eu sei que é verdade. Você está vivo. E disse a seus irmãos e à família de seu pai. Vou conversar com o Faraó e lhe direi: Meus irmãos e a família do meu pai, que estiveram na terra de Canaã, vieram ver-me. Aí aqui está um texto que é justamente uma prova, né? Para ver se realmente eles mudaram novamente. Eles estão sendo testados novamente. Ve ha anashim roe ei ki anichei mi kine hayu V Tsonam U B, Os homens são pastores de gado e trouxeram seus rebanhos. Vihol, Asher, lachem Haviu. E todos os rebanhos dos seus bens. Aqui Yosef está falando justamente que eles eram pastores de gado. Né? Onde, na realidade, eles. Eram pastores de, de rebanhos menores, né? de, de bodes e carneiros. Também tinham gado. Porém, o foco principal não era o gado. Né? Era. Era o. Era o pastoreio de ovelhas. Né? Então, eles tinham esse foco aqui em ovelhas, mas Yosef tá querendo dar um foco aqui em gado. Porque os egípcios não gostavam de pastores de ovelhas, não gostaram que criassem esses animais porque achavam uma abominação. Quando o faraó chamar e perguntar a vocês qual a sua ocupação, digam-lhe o seguinte, né? Seus servos cuidam de gado. Ele está querendo que os discípulos, os irmãos dele, digam uma mentirinha ali para o faraó, né? Que eles cuidam de gado desde a nossa juventude até agora, e nossos pais, nossos ancestrais. Isso assegurará que vocês vivam na terra de Goshen, pois os egípcios odeiam pastores de Som de ovelhas, certo? Então, Yosef está dizendo: Olha, quando ele perguntar, diga que é pastor de gado, diga negócio de ovelha, não fique de boa, não, não fale nada, não. Porém os irmãos de de Iosef aprenderam, meus queridos, que a mentira ela tem perna curta. A mentira ela leva ah, as pessoas a sofrerem e quando é descoberta fica um mal estar porque acaba-se com a confiança. E já que o faraó estava disposto a aceitá-los em sua terra ele, ter, ele teria que aceitá-los da forma que eles são. Então, dessa forma também devemos agir com todos os que estão à nossa volta. A gente não omitir quem nós somos. Não termos duas vestes para ocasiões diferentes. Eu falo isso de uma forma figurada. Que você não seja uma pessoa dentro da sua casa e na rua seja outra pessoa completamente diferente. Que você, para alguém, seja uma pessoa e para seus familiares seja outra. Que nós sejamos sempre um, em todos os momentos. Tenhamos apenas uma face, uma veste. Que sejamos verdadeiros o tempo todo. E eles aprenderam isso, porque, olha o que o texto diz. Vai avô, Yosef, vê Yagid, lê Faraó. Então Yosef disse para o Faraó. Vai o avi, vê Ahai, vê Tsoná, u, b, Karam. São pastores, né? Meu pai e meus irmãos vieram da terra de Canaã com seus rebanhos e o gado, né? Vichol, Asher, Lachem, Baú, Mi'eretz. Kenaan, Verinam, Beeretz, Goshem, e todos os seus bens nesse momento eles, eles estão na terra de Goshem. Então ele está falando que estão com os rebanhos de gado. A palavra Bacar né? estão com seus gados. Porém, porém veja o que aconteceu. E levou cinco dos seus irmãos e apresentou o faraó. Cinco, sempre lembre dos cinco livros da Torá. Então, ele estava ali representando a Torá para o faraó. Mas, olha o que aconteceu. E o faraó disse aos irmãos deles. Qual é a sua ocupação? Primeira pergunta que ele, o faraó faz. E eles responderam ao faraó. Seus servos são pastores. E nós e nossos ancestrais. Eles são Pastores de ovelhas, eles não estão especificando né, que são pastores de gado, Eles são pastores. Ele não omite para o faraó que eles têm a, a, eles são roer. de gados pequenos, de animais pequenos, de ovelhas, né? Eles não especificam que são pastores de gado, como o queria. E acrescentaram. Viemos para cá, pois a terra de Kenaan não há lugar para alimentar os, os rebanhos dos seus servos. A fome é muito severa ali, portanto, portanto por favor, permita-me que seus servos vivam, vivam na terra de Goshen. Então agora eles não suportam mais a mentira. Eles não falam em momento algum sobre serem pastores de gado. Eles... Falam para o Faraó que eles têm rebanhos pequenos de animais que os egípcios odeiam. Então eles preferem falar a verdade, embora que venha trazer algum desconforto, do que omitir alguma informação para o Faraó. Vai omir, Faraó, El e Yosef. Lemor, Avirha, Vê, Arreiha, ah, Baul e Leiha falou o faraó e disse para Yosef. o faraó disse para Iosef, perdão, seu pai e seus irmãos vieram a seu encontro e a terra do Egito já diante de vocês coloque seu pai e seus irmãos na melhor propriedade da região e que eles vivam na terra de Goshen Além disso, se você souber que algum deles é particularmente competente, façam um cuidar do meu gado e é a gente encontra aqui a palavra é, te cada, deixa eu ver quantos aqui, só anotei, a cada 21 espaços equidistantes. Então eles realmente fizeram te chuvar, porque eles retornaram a ser uma família. Que assim também, meus irmãos, seja no Olã Rabá. Que nós possamos partir para o como uma família, sem discutir pelo caminho, sem é, querer passar por cima de ninguém, sem querer é, ser melhor do que ninguém. A palavra teixuvar vai muito além de um retorno sozinho. É um retorno em grupo. Em famílias. Porque quando você está retornando, geralmente você consegue eh, fazer com que sua família observe em você um, um uma pessoa justa, né? uma pessoa amorosa, amigável, que vai ajudá-los em sua guinada. E no versículo 7 diz: No versículo 6, né? e a terra do Egito jaz diante de você, coloque seu pai e seus irmãos no melhor da propriedade da região e que eles vivam na terra de Goshen, além disso, se você souber que algum deles é particularmente competente, façam cuidado do meu gado. Então, eles, por falar a verdade, ainda receberam essa, essa, esse abono né, do faraó. Yosef então, trouxe a Jacob, seu pai, e apresentou ao faraó, e Jacob abençoou o faraó. Meus irmãos, que o Eterno possa abençoar cada um de vocês, que nós possamos estar juntos aí nesses momentos de alegria que a Torá nos proporciona e que nós possamos amar mais do que criticar. Esquecer o passado daquelas pessoas que fizeram mal para conosco e buscar amar, como Yeshua disse, a quem nos ofende. Que esses textos que a gente leu saiam do papel e ganhem vida na tua vida, no teu dia a dia, no teu cotidiano. Que cada passo que você siga, meu irmão, minha irmã, seja com o coração voltado a ser uma pessoa melhor e fazer o melhor de si. Que o Eterno abençoe a cada um de vocês. Se vou ficar aí com a com o Hanin, com o nosso Moré e o Seftor. E não vou botar uma musiquinha que realmente estou com a dor nas costas. Que só o Eterno sabe. Shalom, shalom, meus irmãos. Que o Eterno abençoe a cada um de vocês, viu? Foi um excelente xabate aí para mim. Eu tenho certeza que para vocês também. Até a próxima, se o Eterno assim permitir. Que acompanhe os estudos aí no, no canal. Temos vários professores, vários morinhos. É, dando um show aí de, de ensinos que nos trazem, né, nos arremetem ao encontro com o Eterno. E aos ensinamentos do nosso mestre Yeshua. Shalom, shalom, viu? the night bye.